porque o Jorge falou que esse lugar aqui tinha um monstro. Se eu já acabei com ele. Ai, ai. Quê? Mas o quê? Ele... Mas... Como você voltou? Mas como? Aqui na NASA tem um código chamado monstro. Toda vez que ele é atingido por uma luz, ele se multiplica. Então não atinge luz nele, atinge uma luz paralela, que ele vai se destruir. Mas você tem que ir até a nave da NASA. Mas ela caiu, então não será tão fácil, porque pode ter muitos monstros. Pera, então quer dizer que se eu conseguir fazer uma lanterna paralela, eu consigo destruir o monstro? Aqui. Tá. Eu acho que tem que pôr isso aqui. E colocamos isso pra cá. Tira a bateria. Coloca isso. Tira. Tem que colocar aqui. Esse daqui fica aqui. E vai embora. Bora. Tira a bateria. Aqui. E coloca essa nova. E coloca mais isso daqui. Aqui e mais isso. Depois faz isso e aqui. Coloca aqui. Isso aqui. Mais isso. Mais isso. Mais isso. Um mistério. Aqui vem. E depois vem. E depois. Aqui. Finalmente eu consegui. Mas o quê? De novo? Vim pra cá. Aqui. Tênis. Coloca na... porque... Toca na beira. Aqui. Pera. Você deve consertar todas as pedras. As pedras são fogo, água e terra. Se você conseguir elas, fale
comigo. Essas pedras são muito perigosas, então não caia na mão de inimigos. Cadê a lanterna? Mas é o quê? Aqui. Não! Tem ninguém. Ah! Que é isso? Não. Eu pensei que isso daqui é um lobisomem. Mas como? O quê? Tem em todo lado. Não! Mas é o quê? Eu já sei o que fazer.
Finalmente acabou. Eu não sabia que tinha mais. Eu acho que agora sim.